Prazer de receber aqui em nossos estúdios o prefeito do município de Goiânia, Henrique Fenelon de Barros Filho, e ele vai falar conosco sobre política, gestão, e você pode participar pelo 36260059, muita gente ligando, eu sei que vai ser difícil você conseguir, mas muita gente ligando e já deixando a sua pergunta escrita. Eu queria até começar a conversar com o prefeito, da informação que nós tivemos, que o Anderson Pereira, né, deve trazer mais detalhes, ele foi para Condado, né, a informação é que lá em Condado, né, os vereadores, em ano eleitoral, inventaram uma CPI contra o prefeito, e o que nos chega é que a população, né, do município está revoltada. A prefeita, até pela sua experiência, né, isso acontece geralmente em fim de mandato, porque tem tanto tempo, 4 anos de mandato, aí chega em ano eleitoral, né, os vereadores querendo aparecer, aí começam a inventar denúncia, inventar CPI. Pela sua experiência, ano eleitoral é assim mesmo, isso acontece? Bom dia e muito obrigado pela presença aqui no Noticidade. Eu é que quero agradecer aos repórteres aqui da Nova Jerusalém, é a 106.3, dizendo que, desejando a todos um goianense um bom dia, e dizendo que para mim é uma satisfação muito grande, e mais uma vez, aqui nessa rádio, pela primeira vez, vim prestar esclarecimento à população de Goiânia, depois de, eu digo, de um tempo realmente num silêncio, mas vai estar chegando a hora, e como muito você bem disse, Denis, ano eleitoral. E a pessoa pública, nesse caso eu como gestor, vou ter que vir prestar esclarecimento à população. Devemos ir para a praça pública, o povo vai nos ouvir e o povo vai fazer a sua comparação. Como eu tenho dito, o povo vai saber o que houve em Goiânia de 40 anos para cá e o que aconteceu de 6 anos para cá, até, eu digo, até 2012. Essa comparação, eu estou muito à vontade, porque sei que muita gente ainda não tem informação do que está acontecendo em Goiânia, do que vai ser essa cidade daqui a 2 ou 3 anos, 4, 5 anos. Criamos um slogan, Prefeitura de Desenvolvimento, a Prefeitura do Desenvolvimento, e essa foi a nossa grande preocupação, entendeu? Muita gente, e com razão, às vezes reclama que a cidade está feia, que a cidade não está bonita, que a cidade precisa dar uma roupagem nova na cidade, mas eu quero dizer à população de Goiânia que isso vai acontecer e já está acontecendo agora. Mas primeiro eu tive que cuidar do desenvolvimento da cidade. Eu tenho dito, gaiola bonita não dá de comer a canário. Certo? Mas essa cidade vai ser bonita, vai ficar muito mais bonita ainda, porque é aquilo que eu digo, não adianta uma cidade estar bonita e o povo sem emprego, sem esperança. Hoje a gente já vê, a gente sente o que vem acontecendo em Goiânia, a população procurando se capacitar, se qualificar para esse progresso que está, que não é um projeto, é uma realidade. Um progresso que está chegando, já está em Goiânia. E todos já sabem que está sendo instalado em Goiânia 3 polos. O polo farmacoquímico, o polo vidreiro e o polo automotivo com a implantação da montadora da Fiat. E é isso que nós vamos hoje discutir aqui. Isso que está acontecendo em Goiânia. Que os opositores começam a dizer que só é agradecer a fulana, a beltrano, ao governo do estado, ao governo federal, a ministro, mas esquece que tudo que acontece no município de Goiânia, entendeu? Tudo que acontece no município de Goiânia, o responsável é o prefeito. Eu quero saber qual foi a indústria que veio para Goiânia, tanto dessas montadoras, como das sistemistas e de outras empresas, que não teve o aval, que não teve um incentivo dado pelo prefeito, que não teve uma conversa com o prefeito, que o protocolo de intenções não seja assinado entre o prefeito, o governador e o dono dessa indústria. Porque primeiro acerta com o governo, depois vem para o município.
E daí nós vamos tirar todas essas dúvidas. Porque de agora por diante, vou estar aqui na rádio, vou estar onde for que seja, vou estar na rua, vou estar no clube, vou estar dando palestra junto com minha equipe para mostrar que o desenvolvimento de Goiânia chegou e chegou na gestão do prefeito Henrique Fenelon. Com relação, Denis, ao que você falou do que está acontecendo na cidade do Condado. Prefeito, até me permita que nós estamos ao telefone com o repórter Anderson Pereira. Ele está lá em Condado e ele vai trazer as informações recentes sobre o que acontece lá em Condado. Anderson Pereira, é com você. Seu salário, né? Seu dinheiro, que ajuda a comprar